Meus amores, hoje o vídeo vai estar para engordar. Por que que para engordar, Reginaldo? A gente vai começar esse vídeo já almoçando, eu mostrando para vocês o almoço que a Anne preparou para mim, para ela, para a Laurinha. É simples, mas é delicioso, gente. A Anne é um presente que Deus colocou na minha vida, que enviou para mim, entendeu? Então, meus amores, a Anne pode preparar a comida simples que for, só que fica maravilhosa, porque ela faz com tanto carinho e amor e dedicação. E eu tenho que agradecer a Deus por essa bênção que Deus colocou na minha vida e que me deu o maior presente do mundo, que é a minha filha, que acabou de dar um grito ali. E eu vou mostrar pra vocês o que a Anne fez. Aí depois que a gente almoçar, meus amores, a Anne vai fazer uma receita que é o lanche da tarde, entendeu? Que é um lanchinho pra você fazer para comer à tarde com seu marido, com seus filhos. E a Anne vai ensinar para vocês esse lanchinho da tarde que, ó, ela vai fazer. E, ó, não vejo a hora chegar também essa, né, à tarde para comer esse lanchinho dela. Então eu vou mostrar para vocês o que a Anne preparou pra gente. Vamos lá? Vamos começar, gente, com um franguinho com batata que a Anne fez. Olha só, gente. Meu Deus do céu, aquele franguinho com batata. Aqui, um arrozinho gostoso. Já tô até tremendo de fome. E um feijão, olha só, gente. Oh, meu Deus do céu. Deus abençoe, ó. Um suquinho, né? Uma saladinha deliciosa, né? Pra gente manter a forma, tem que comer uma saladinha, né? Pra ser fitness. E vamos lá então, gente. Vamos lá, vamos comer, vamos parar de falar. Bora. Aqui está os ingredientes, ó. Primeiro ingrediente que é muito importante é o pão bisnaguinha, tá, gente? Eu vou usar um pacote desse pão de bisnaguinha. Aqui também, gente, tem um salame, ó. Eu comprei um salame inteiro, mas eu não sei se vai usar tudo isso, tá? Aqui também vai, gente, na receita, requeijão. De 1 a 2 tomates, tá? Eu não sei se vai usar tudo também. Aqui, gente, tem manteiga. Eu vou usar manteiga, gente, porque eu já tinha em casa, mas se você não tem manteiga, pode ser margarina. E aqui vem o queijo mussarela, tá bom? E eu vou usar, gente, essa travessa desse tamanho,
Porque é a única que eu tenho aqui, assim, quadrada, tá? Se você quiser fazer maior, você pode fazer maior, mas você só vai mudar a quantidade de ingredientes, tá bom? E, gente, vai a gosto de vocês, se vocês quiserem acrescentar mais algumas coisas, tá? Esses aqui é a minha receita do meu lanchinho da tarde, tá bom? Primeiro passo da nossa receita, então, eu vou cortar o pão, gente, vou cortar ele pela metade. Vou cortar aqui o salame também em rodelas bem finas e vou cortar o tomate picado em cubos, tá bom? About to leave, already packing, come with me, I'm not really asking, we'll get away to a place where we don't know. Life with no distractions, we'll get away. This is what we waited for. Take my hand, we'll make it somehow. Mano, o que você tá cortando? Não, você tá cortando, gente. Você tá cortando mais grosso que o próprio salame. Ai, esses homens, viu? Quer ver? Pensa que você tá aqui, né? Olha. Tá cortinho, mas tá fino, ó, é. Tá fininho. Todo ó. Quebrado. Olha a diferença, ó. Ó a diferença do original, olha aqui. Qual que tá melhor, o do original ou o meu, gente, ó? Aqui tá o salame, o tomate, aqui é a parte de cima do pãozinho e aqui é a parte de baixo. Aqui, gente, eu deixei a parte de baixo porque nós vamos colocar a primeira camada é com a parte de baixo do pão, tá vendo, ó? Eu vou enfileirar ela desta forma, tá vendo, ó? Pra ficar bem bonitinho, bem arrumadinho aqui na nossa travessa. Aí depois eu vou mostrando pra vocês como que eu vou montando as outras partes. Manteiga com o pincel, eu pincelei ele todinho com a manteiga, tá bom? Então agora o próximo passo, eu vou colocar um pouquinho de orégano por cima, você pode colocar a gosto, tanto que você quiser. Olha como eles ficaram lindos com orégano. Por favor, gente, não reparem o barulho da chuva, como vai chover agora, tá bom? Então o último passo, eu vou colocar ele pra assar no forno, por mais ou menos 15 minutos, ou até eu ver que ele tá bem molinho em cima, ou já derreteu a mussarela, tá bom?
vez eu que provo. Agora quem que vai provar é a Anne. Não liga, não liga pela imagem, gente, porque tá um pouquinho escuro, porque... Tanto à noite. É, começou a chover, sabe? Gente, pra mim vai ser um sacrifício experimentar essa delícia aqui, né? Bom, o Reginaldo não quis, né, gente? Já que ele não quis, eu provo, né? Pera aí um pouquinho, Anne, só um pouquinho, Anne. Olha aqui. Gente, olha isso aqui, gente, olha. Agora vai lá, Anne. Posso provar agora? Prova. Mostra, mostra. Nem fala, gente. Não, isso é judiação com a família Jeito Louco de Cena, não? Gente, faça em casa, porque vale super a pena fazer. Seu marido vai gostar, seu namorado vai gostar, sua mulher vai gostar. Seus filhos vão gostar. Muito bom, gente. E a Laurinha ali no fundo, ali brincando com o celular. Então vai, gente, agora vamos lá comer lá, porque também, né, não bate. É só a Anne que quer comer. Vamos lá que eu quero comer também. Meu Deus do céu, vamos bater uma fome.